Oi, gente! Oi, gente! Tudo bem com vocês, pessoal? Estamos aqui iniciando mais um vídeo para vocês, né? Sim. E hoje, domingão, dia 12 de junho, dia aí de Santo Antônio e dia dos namorados, não é isso? Sim. E nós aqui, pessoal, Joana e Joelma, elas têm aqui a tradição de fazer a fogueira de Santo Antônio, né? Aí vocês viram aí no vídeo anterior, as lenhas que elas pegaram. E hoje elas vão fazer a fogueira. Não vai ser uma fogueira, nossa, muito grande. Só uma pequenininha mesmo, né? Para não passar limpo. Para manter aí a tradição da fogueira de Santo Antônio. Né, Joane? Nós faz todas as fogueiras de Santo. Santo Antônio, No mês de junho são 3, né? Santo Antônio, que é dia 12. São João, dia 23. E São Pedro. Dia quanto? Dia 29. Sim. Dia 29. Então é isso aí, gente. No vídeo de hoje vocês vão ver aí fazendo essa fogueira aqui na casa de Joene e Joelma. Olha só o dia de sol que está aqui hoje, gente. Ó. Aí vamos fazer aqui na frente da porta, ó, que o correto é fazer na frente da porta, né, Joelma? Porque a pessoa recebe com as portas abertas da sala, né? Assim, a tradição nossa é assim. Quando vai acender a fogueira tem que a porta estar aberta, não é isso? Para servir. Porque se a pessoa acender a fogueira e as portas da sala estiver fechadas, não serve não. É É a nossa verdade. tradição, né? Mas todas as pessoas têm as suas tradições. É isso aí. Aí Joane já está aqui, ó, colocando os 2 pauzinhos. Tem que ser reta, Cadê? Vai virar? Elas mesmo que faz, gente, a fogueira. Aqui tem a roupa das fadas, enxugando no varal. A roxa aqui, só de boa, né, roxa? Segura aí, Ricardinho. Cuidado aí para não se machucar. Vocês podem se torar, né? O carro do sol, pessoal, a imagem está saindo um pouco escura. Deixa eu arrodear para aqui para ver se sai melhor. Pronto, ficou melhor agora a imagem. Tá bom. Tá bom, Colocando mais o outro pau. Nós faz assim com uns 4 pau, mas tem povo que coloca um pau assim reto e outro pau assim reto. Mas nós, E faz um... aí por cima, aí a roça com arame. Arame assim de seca. Mas nós faz assim com os 4 pau, porque nós achamos que fica mais segura. Os povos fazem com arame para quem sabe. E quem tem força de arrochar os arames. Nós não temos força de arrochar. E outra, como aqui o terreiro é terra, Tá bom, né? aí pode botar os pau, né? Faz com arame quem é de rua. Num calçamento, para não furar e tudo, né? Aí amarra com arame. Não, doido. Vai reto aí, reto. Mais. Traz pra cá, não? Nós aqui medindo para não sair troncho. A fogueira de Santo Antônio. Né, Joelma? Aqui tá bom, vai pra aí. O único dedo aí. Ah, gente, hoje o dia tá de sol, bem estiadinho. Sol quente, olha o céu como tá bonito. E Joana e Joelma fazendo a fogueira delas. E a tua massa já fez? Eu não vou fazer não. Tá vendo não? Não. A gente só faz a de São João e São Pedro. Tá bom. Quase. E a coisa no braço de João. Pronto, tá bom. Pega lá o outro. Não, vai, bota aqui. Eu vi que essa parte era pra... Ah, gente, umas motos de rally passando aqui nas estradas. Que não dá pra ver. Só tá ouvindo o barulho. Bota mais pra baixo, vai. Eu não sei qual é o lado, se é o lado de frente ou o lado de trás. Ó, esse aqui coloca pra frente. Pra frente, Que tá melhorzinho de pegar fogo. Agora vocês têm que pegar uns pau mais finos para colocar ali no meio para ficar melhor de acender. Tipo aquele dali. Vai lá. Porque se botar aqui tudo grosso,
Aí quando for colocar fogo, aí fica ruim de pegar. Quando você vai fazer o fogo, não tem que botar a lenha mais fininha no meio? É. Fogo pegar? Traz aí, velho, uns 2 ou 4, 3. O João tá pegando mais ali. Grandão. É isso aí, ó. Vai. É mais aqui. Tá bom aí. A fogueirinha aos poucos está ganhando forma. Lembrando, pessoal, que essa lenha aqui a gente não desmatou, não foi, meninas? É lenha morta, lenha seca. Ó, como vocês veem, tá vendo? Aqui não foi derrubado nenhum pau para construir a fogueira. Foi lenha que já estava caída, lenha morta. Olha aqui, gente, a fogueirinha como está ficando. Gente, a fogueirinha já está pronta, né, Joene? Já tá pronta. Olha. Pequenininha mesmo, né? É pequenininha. É. Mas quando for de São João vai ser grande. A de São João vai ser grande? É. São João e São Pedro, né? É. É. É isso aí, gente. A fogueirinha já está pronta. A mais tarde a gente mostra aí quando for botar fogo, né? É. Uhum. É. Olha só, pessoal. Joane e Joelma agora estão aqui se organizando para fazer uma live no Instagram, né, Joelma? Como você sabe, pessoal, elas não estão mais colocando a música no YouTube porque não pode dar direitos autorais, né? Que as músicas não são delas, né? Elas cantam de outros cantores. A gente e o Joane, nós estamos compondo uma música, né? Uma toada para Deus. É. Nós já tá a metade, né, Joane? Nós já compondo. Fé em Deus, nós vamos cantar nossas músicas, sem ser dos cantores, né? Porque nós não cantamos mais no YouTube, porque tá dando aí errado, porque tá dizendo que é para pessoa ter direitos autorais. É, dá direitos autorais, aí não pode, né? A gente pode se complicar, né? Porque o nosso canal ainda não está monetizado, né? Aí, enquanto isso, pessoal, elas estão colocando no Instagram delas, né, Joelma? Uma aqui. O teu Instagram. Meu Instagram, quer dizer, meu Instagram. Nós temos Instagram aqui, que é Joelma Nascimento. Quem quiser aí pode seguir lá. 438. No Instagram, Joelma Nascimento 438. E Joane Nascimento, que é Joane? Joane Nascimento 14. Joane Nascimento 14. Só colocar assim, Joelma, que já aparece. E colocar o nome Joane, que já aparece. E também tu tem nem mais Instagram? Não, a gente não tem o Instagram Menino de Ouro, né? Nossa, mas que bem tudo. Meninas de Ouro. Meninas de Ouro, né? Quem quiser lá, gente, pode seguir lá que nós seguimos de volta. Tá certo? É isso aí, gente. Sim, minha gente, como vocês sabem que hoje é o dia da fogueira, né? Do Santo Antônio. Aí, como vocês viram aí no vídeo, minha gente, que nós estamos fazendo aqui a fogueira. Aí nós já tá aqui acendendo a fogueira. A nossa tradição é de fazer a fogueira no dia dos santos, né? Que tem Santo Antônio, São Pedro e São João, né? Como vocês sabem. Aí nós já acendemos aqui nossa fogueirinha à noite, né? Aí nossa tradição também, nós acendemos nossa fogueirinha com a porta aqui, desculpa, com a porta aqui da sala aberta. Onde vai? Vem pra mostrar tudo. Tá ali a porta aberta. Tá aberta aí, minha gente, pra vocês verem aí. Sim, a nossa fogueirinha aqui já tá acesa. É um pouco simples, né? Um pouco simples. Pequenininha, mas... Como foi São João, nossa fogueira vai ser grandão. Porque não importa o tamanho, importa... Importa a pessoa fazer. É a intenção, né? Mas não é obrigado a fazer, né? Porque não faz porque... É a intenção que a pessoa não gosta de fazer, né? É sim. É isso aí mesmo, É isso aí mesmo. Gente, vou começar esse vídeo aqui fazendo um bolinho. Hoje eu resolvi fazer um bolo de flocos de milho, né? Aqui já tá o açúcar, coloquei 2 ovos e a margarina, 2 colheres de margarina. Aí estou aqui mexendo para acrescentar, né, os outros ingredientes. Como vai ser um bolo de forma pequena, pessoal, aí eu
eu coloquei só apenas 2 ovos. Mas aí depende do tamanho do bolo, né? Então é isso. Pronto, gente. Aqui está o meu flocão de milho. Vou acrescentar aqui essa xícara. 1,5 xícaras dessa. Gente, acabei colocando 2 xícaras, né, de flocão de milho dessa medida aqui. Agora eu vou colocar essa xícara da farinha de trigo com fermento, né? Porque só o flocão de milho, o bolo não fica fofinho. Então agora eu vou acrescentar o leite. E o leite eu vou colocar no olho mesmo, não vou medir, né? Vai colocando e vai mexendo. Acho que leva mais um pouquinho de massa. Ficou quase bom. Vou colocar aqui mais um pouquinho do flocão. Pronto, gente. Já coloquei, né? As farinhas e o leite. Agora é só bater e já levar ao forno. Aí, gente, eu vou usar aqui, ó, essa canela em pó. Uma pitadinha. Que eu gosto de bolo de milho, né? Flocão de milho com canela. Dá um sabor a mais no bolo. E agora acabar de mexer aqui. Pronto, pessoal. A nossa forma já está aqui untada. Agora eu vou acrescentar aqui. Pronto, gente. Já untei aqui a forma, ó. Vou usar essa com furo. Tamanho pequena. Agora vamos acrescentar aqui a nossa massa. Ó. Pronto, gente, agora eu vou levar aqui ao forno e aguardar aí de 30 a 40 minutinhos, né? E quando estiver pronto eu volto com vocês. Pronto, pessoal, agora eu vou levar aqui ao forno, aguardar de 30 a 40 minutos e quando estiver pronto eu volto com vocês. Pessoal, e o meu bolo já está pronto. Olha só, gente. Já assou, nosso bolo de flocão de milho. Gente, olha só, já desenformei ele. Olha, tá com cara de bom, né? Daqui a pouquinho nós vamos provar.